seja tão dura com o garoto, Mística. Não queremos reduzir o nosso grupo agora, não é? Não, senhor. Serei mais cuidadosa. Lembre-se disso. Lembre-se. Isto é só o começo. A menina tem um ótimo poder. É uma bela aquisição para o nosso lado. Você? É bom te ver de novo, Pietro. Venha comigo. Magneto, por que você está aqui? Eu vim te fazer um elogio. Os seus novos pupilos parecem estar florescendo sob a sua tutela. Mesmo assim, não confia neles. Mas eu confio neles com a minha vida. Mas não com a verdade. Eu sou o Magneto e vim lhe oferecer proteção. É ele. Isso, Magneto. Só estou tomando cuidados para assegurar a nossa sobrevivência. Nós dois sabemos que a espécie humana não vai apenas aprender conosco, mas vai nos temer. Porque nós somos o futuro. E o que os homens temem, eles maltratam. Então eu estarei pronto para eles. Ah, sim, o Wolverine. O homem com garras que magnetiza. Claro, a magnetita é um mineral magnético. E eu tenho certeza de que ele vai perceber que eu sou o mestre do magnetismo. Ele é mais claro. Logan! Logan, perca a batalha! O Magneto está... Thank you.